Autorizou, né? Autorizou. Mais um outro que viu que atrei do aeroplano pelas 2 Flap White. Flaps 2. Spot check. Dá para ela que está interceptando aí, por favor. Interceptor, estabilizando a chave da 3. 3-3-3, contato 4-2-7-15, bom pouso. 1-2-7-15, muito obrigado pelo trabalho. 7.000. Esquerda. Ali uma pena esquerda, 1-2-4. 2-3-4, chave da 3, estabilizando a X-ray, 35, chegar. 3-3-3, ajuste no 0-9, agora autorização para ponto. 0-9, aguardando a chave da 3. Gear down. Gear down. Flaps 3. Smart check. Flaps 3. Flaps full, landing check. Check, flaps full. Carry crew. Very well. Yes. Million. Standing by. Autorizando a decolagem, vento 1-0-7-9-4, para decolagem, controle 1-2-0-4. Check, eles compreendem. Vento 3, vento 3-6-2-4. Hundred above. Minimum. Continue. Man of line. 200. 100.
100, 30, 20, retard, retard, retard. Spoilers. Vai ligar o Brick Fine, por favor. Vai dar o APU também. Monitora 2, 7, 3, 0.